Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. A batida! Gol! Isso é que é começar o jogo com tudo! É fundamental acertar o passe. Errou perto do gol, ou nem tão perto assim. Dá o contragolpe para o adversário e ele fez o que fez e muito bem. Bela jogada do Liverpool. Mas já não tem nem 20 minutos do jogo e já está perdendo assim a partida. Que fase! É hora de pisar na bola e arrumar a casa. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! O Liverpool conseguiu se livrar bem dessa. Isso que é time, isso é que é ser... Opa! Que salá! Gol! Eles querem liquidar a fatura rapidinho. Que tapa maravilhoso! A curva que a bola fez para dentro foi a cereja do bolo. Olha, o chute foi lindo, o gol foi lindo, tudo foi lindo, Milton. Que coisa linda! Como bate bem na bola esse cara. Hoje ele já marcou dois. Vem mais por aí. 2 a 0 e o adversário não consegue reagir. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabe mais gols. Tem bola pra isso. Bola enfiada pro chute. Um cara como esse, passando a bola corretamente na hora precisa, fica muito mais fácil fazer um gol. Como o Mbappé. A desvantagem agora é só de um golzinho. Um gol para dar confiança, é manter o ritmo e tentar um empate. Vem a batida! Vem o passe! Thiago, bola enfiada entre a marcação. Tentou o passe. Corte providencial do passe. Metida de bola ali pro companheiro. Salah tentou a metida de bola. Desarmou o adversário e saiu com ela. Thiago. Jogou a bola lá pra frente. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Lançamento por entre a defesa. Meu Deus, passe ruim, foi muito longe. Lá vem o passe pelo alto. A bola enfiada ali no meio. Mané recebeu o passe. Mandou dar no mesmo. Agora a vantagem subiu para 2 gols. É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Eles estão com 2 gols na frente. Mesmo vencendo por 2 gols de vantagem, eles querem muito mais. É assim um time que eu gosto, viu? O jogo está aberto. Só mais um gol para ficar tudo igual. Até o torcedor adversário bate palmas para uma batida dessas. Não tem como não admirar. Quando se faz um gol como esse, Milton, não importa se foi exatamente isso que ele quis fazer, se foi sem querer. Foi um golaço, tá valendo. Indefensável pro goleiro. A bola vai rolar de novo. A diferença agora é só de um gol. É um gol que muda o jogo e o astral da partida. O momento é deles agora. Di Maria! Draxler recua a bola e vai começar tudo de novo. Agora!
vai bater. Ih, rapaz, agora complicou para eles. É só ele, chutou. Gol! Sempre mérito para quem faz o gol, mas com um adversário desse, fica muito menos complicado. Eles já correram atrás do empate. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer para você, né? Bela dividida, se saiu bem na disputa. Roberto Firmino. A metida de bola. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Draxler vai mandar a bola direto para o ataque. Abriu o jogo na frente. Roberto Firmino procurou a batida. Tentativa, mas a bola foi para fora. Essa bola só entraria se o goleiro fosse eu. Tem que ter muita petulância, prepotência, arrogância para tentar um chute como esse. Só se o goleiro ajudasse. Acabou o primeiro tempo. O Paris Saint-Germain dá a partida na segunda etapa do jogo de hoje. O Hinaldo fez o lançamento para frente. Mané! Meteu um bico nela, lá para frente. A metida de bola para frente. Ih, que lugar de perder a bola! O Hinaldo, ele mandou a bola para frente. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Robertson. Van Dijk. Lançamento por entre a defesa. Roberto Firmino. Bola enfiada pelo meio da defesa. Neymar. Chutou! Defesa incrível do goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Draxler tentou a metida de bola. Ele tem uma ótima oportunidade. Lá vem o tiro. Ih, rapaz, agora complicou para eles. Vem o passe. Mané meteu pelo alto. Olha só, Milton, como os laterais estão subindo até a linha de fundo. Verdade, Mauro. E qual é a ideia por trás disso? É básico, jogar exatamente as costas, atrás dos laterais, abrindo o jogo e criando opção para a turma de frente. Mandou por cima. Mandou ali pelo meio. A cabeçada. Gol! Um gol para ficar novamente em vantagem. Mostrou que sabe cabecear, mandou pro gol. Essa é cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe com estilo e categoria ao mesmo tempo. Eles agora ganham por um gol. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar, mas na hora da conclusão, meu Deus.
meteu. Lá vai ela pela lateral. Chegou na marcação e recuperou a bola. Sala! E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Bola enfiada entre a marcação. Marquinhos. A metida de bola. Tentou o passe. Emendou. E é gol! Que belo passo para garantir a vitória. Agora não dá para perder. É, deram um passe qualquer nota no meio de campo, erraram. Opa, foi uma falta claríssima. Neymar se ajeita por ali para fazer a cobrança. Neymar! Foi uma boa finalização, não entrou por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Milner. Lançamento por entre a defesa. A metida de bola. Van Dijk. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. A posição é boa. Herrera. Salah. Vem o passe. Origi procurou alguém ali na frente. Origi tentou a metida de bola. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Foi falta, o juiz também achou, está marcada. Botou para correr. Recebeu a bola. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Fabinho. Vem a batida! Que defesa! Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Vai sair o chute! Mandou mal! Tava bem ali, tomou a bola. Kurzawa lançou pro companheiro. Di Maria. Por muito pouco o time não marcou no último lance do jogo. Uma atuação simplesmente espetacular da equipe. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Bettini.